caminhando e cantando e seguindo a canção. Somos todos iguais, braços dados ou não. Eu quero te fazer um convite. No dia 27, sábado, às 11 horas da manhã, eu, Rose, meu amor, e o Matheus, nós estaremos apresentando o nosso musical Tempo de Resistência na Biblioteca Padre Euclides, em Ribeirão Preto. Então, no sábado, 11 da manhã, eu espero por você lá.